Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vamos para mais um vídeo, pessoal? Esse é o vídeo 4, e no vídeo anterior, que foi o vídeo 3, eu parei com vocês na carreira 69 e agora nós vamos dar continuidade aqui no vídeo 4 com a carreira de número 70. Então, vamos lá para a pontuação. A carreira 70, eu não tive aumento e nem diminuição. Subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos.

um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18 quadradinhos, ok? 18 quadradinhos. Depois dos 18 quadradinhos, eu fiz aqui a minha repetição de 28 pontos altos. Depois dos 28 pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadradinhos. E concluir aqui a minha carreira de número 70 com quatro pontos altos aqui no final também, sem aumento e sem diminuição. E agora, pessoal, nós vamos para a carreira 71. A carreira 71, eu vou ter um aumento de três pontos altos, então eu já virei aqui, tá pessoal, onde vamos dar início. A carreira e vou fazer aqui o meu aumento. Então, para esse aumento, eu faço seis correntinhas: uma, duas, três quatro, cinco, seis correntinhas, eu vou laçar o meu fio, venho aqui na minha quinta correntinha e faço um ponto alto, com o da virada já tenho dois, venho aqui na próxima correntinha, mais um ponto alto, já tenho três, laço o meu fio novamente, venho aqui no ponto alto da carreira anterior e faço mais um ponto alto completando quatro. Observem que o aumento foi de apenas três pontos altos, agora o restante é em cima da pontuação. Então, já fiz quatro. Venho no próximo ponto alto, faço mais um. Tenho cinco. No próximo, mais um ponto alto, seis. E no próximo, mais um ponto alto. Então, fiquei aqui com sete pontos altos. Esse foi o início da carreira 71, sendo que três pontos foi o um aumento. Agora, vou fazer toda a carreira e já retorno. A carreira 71, eu dei início com vocês e fizemos aqui o aumento de três pontos altos. Então, com o aumento de três pontos altos, eu fiquei aqui com sete pontos altos. Depois dos sete pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito quadradinhos. Depois dos oito quadradinhos, dois, quatro, seis, oito, dez, doze, quatorze, dezesseis, dezoito, dezenove pontos altos aqui. Depois dos meus dezenove pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez quadradinhos. Depois dos dez quadradinhos, quatro pontos altos. Agora aqui pessoal, os quadradinhos a gente não vai espelhar, tá? Porque quando eu fui fazer o detalhe do meio, infelizmente não deu para centralizar certinho, porque aqui a, a, os quadradinhos tinham que ser ímpar, deu par. Então sempre vai ter menos para cá, mais para lá ou vice-versa, ok? Mas é apenas um quadradinho de diferença, então não vai interferir o nosso trabalho. Então, aqui depois dos 19 pontos altos, eu fiquei com dois, quatro, seis, oito, dez quadradinhos. Depois dos dez quadradinhos, quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze quadradinhos. Então, aqui eu tive dez e aqui eu tive 11. Agora, para cá é a mesma pontuação. Só o detalhe do meio que não, tá, pessoal? Então, aqui, ó, depois dos 11 quadradinhos, eu fiz aqui 19 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito quadradinhos. E aqui eu fiz apenas quatro pontos altos, porque o aumento de três pontos altos eu vou fazer com vocês também. Deixa eu pegar a outra agulha. Então, aqui, estou do mesmo lado que estamos trabalhando a carreira 71, tá, pessoal? Vou subir aqui com seis correntinhas: uma, duas, três. Quatro, cinco, seis correntinhas, laço o meu fio. Venho aqui na minha quinta correntinha e faço um ponto alto. Com o da virada, eu já tenho dois. Venho aqui no próximo ponto e faço mais um ponto alto. Fiz aqui o meu aumento de três pontos altos. Agora, eu preciso prender o meu aumento. Então, venho aqui, ó, no pezinho do ponto alto, que eu subi as seis correntinhas, ó, bem no pezinho dele. E fecho aqui com um ponto baixíssimo. Ficamos com o fio lá embaixo. De ponta cabeça. O que, que vamos fazer agora? Trazer o nosso fio lá pra cima. Eu já fiz, né, aqui com vocês. Então vamos lá. Venho aqui, ó, no próximo ponto, um ponto baixíssimo. No próximo, um baixíssimo. No próximo, mais um baixíssimo. Venho aqui no outro, mais um ponto baixíssimo. Que são as laterais, né? Mais um baixíssimo. E cheguei aqui, ó, no topo. Trouxe meu fio aqui para cima. Agora vamos acertar o nosso trabalho. Observem que o fio ele para aqui em cima e o trabalho se vira por si só, tá pessoal? Então ficamos assim. Ao final da carreira 71, foram de dois, quatro, seis, oito quadradinhos e sete pontos altos, sendo que três pontos altos foi o aumento, o aumento que acabamos de fazer. E agora a carreira setenta e dois. A carreira 72, eu não tive aumento e nem diminuição. Eu subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos.

para cá eu fiz vinte e cinco quadradinhos, tá? E depois dos vinte e cinco quadradinhos quatro pontos altos. Aqui foram vinte e seis. Falei para vocês que não ia é, espelhar os quadradinhos, tá? Então aqui foram vinte e seis quadradinhos e desse lado vinte e cinco. E finalizei a carreira setenta e dois com quatro pontos altos, igual no início, tá? Sem sem aumento e sem diminuição. E agora carreira setenta a carreira setenta e três eu tenho um aumento, um aumento de três pontos altos. Então eu vou subir aqui seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Deixa eu puxar o meu fio. Depois das seis correntinhas, eu venho aqui, laço o meu fio e venho aqui no, na quinta correntinha. Ó, introduzo a minha agulha e faço aqui um ponto alto. Com o ponto da virada já tenho dois. Venho na próxima correntinha e faço mais um ponto alto. Já tenho três. Então, aqui está o meu aumento. Vou continuar a pontuação. Venho aqui no ponto alto da carreira anterior, faço mais um ponto alto, tenho quatro. No próximo, cinco. No próximo, seis. E no próximo ponto alto de base, sete. Então, aqui está. Com os três pontos altos de aumento, fiquei com sete pontos altos. Agora, vou fazer toda a carreira 73 e já retorno. A carreira 73 nós tivemos aqui o início né comecei com vocês fizemos aqui três pontos altos de aumento então com os três pontos altos de aumento eu totalizei aqui sete pontos altos depois dos sete pontos altos eu fiz um dois três quatro cinco seis sete oito no 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24

E aqui, quatro pontos altos, mas eu tenho um aumento aqui também, então, vamos lá que eu vou fazer com vocês. Então, aqui, ó, do mesmo lado que eu estou trabalhando, deixa eu pôr meu fio para cá. Eu vou subir aqui com seis, seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Laço meu fio, venho aqui na minha quinta correntinha e faço um ponto alto. Deixa eu fazer novamente. Na quinta correntinha, um ponto alto. Com da virada, já tenho dois. Venho na minha próxima correntinha, mais um ponto alto, já tenho três. Agora, eu vou fechar o meu aumento, vou prender ele. Então, venho aqui, ó, no pezinho do ponto alto, onde subimos as seis correntinhas. Então, aqui, pessoal, no ponto alto que subimos as seis correntinhas, ó, bem no pezinho dele. Introduzo aqui minha agulha e fecho com um ponto baixíssimo. Agora, vamos trabalhar aqui de ponta cabeça. Vamos levar o fio lá para o topo, onde vamos dar início à próxima carreira. Então, venho aqui, ó, no próximo ponto, um ponto baixíssimo. No próximo ponto de base, mais um baixíssimo. No próximo, mais um baixíssimo. Aqui nas laterais também, sem pular nenhum, ó, sempre com ponto baixíssimo. Até chegarmos aqui em cima. Olha aí, já cheguei no topo, já trouxe meu fio aqui para cima. Então, agora a gente vai só conferir o final da carreira. Olha aí, então fiz aqui os sete pontos altos, fiquei com sete pontos altos, com os três pontos altos de aumento que eu acabei de fazer junto com vocês. Essa foi a carreira 73, e agora nós vamos para a carreira 74. A carreira 74, eu não tive aumento e nem diminuição, subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos.

Do lado de cá, vamos contar os quadradinhos do lado de cá. Depois dos quatro pontos altos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 quadradinhos. Então, foram, foram 27 do lado de cá, do lado de cá, né? Depois os quatro pontos altos e aqui, 26 quadradinhos. E o final foi a mesma coisa do início, tá? Terminei com quatro pontos altos, sem aumento e sem diminuição. Essa foi a carreira 74, e agora a carreira 75. A carreira 75, eu vou ter um aumento de três pontos altos. Então vamos lá, vou subir aqui com seis correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laço meu fio, venho aqui na minha quinta correntinha e faço um ponto alto. Quando da virada, já tenho dois pontos altos. Venho na minha próxima correntinha um ponto alto, já fiz aqui o meu aumento. Fiquei aqui com três pontos altos. Agora, em cima da pontuação, fiz o meu quarto ponto alto, no próximo, o meu quinto, no próximo, o sexto. E agora, no próximo, o sétimo. Então, fiquei aqui com sete pontos altos, com os três pontos altos de aumento. Vou fazer toda a carreira 75 e já retorno com vocês, na carreira 75, tivemos aqui o aumento de três pontos altos que fizemos juntos, então, com o aumento de três pontos altos, fiquei aqui com sete pontos altos. Depois dos sete pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14 quadradinhos, tá, pessoal? 14 quadradinhos. Depois dos 14 quadradinhos, eu fiz aqui quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos. E repeti aqui mais quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos novamente. E aqui, quatro pontos altos também. Aqui é o meio, tá? Para cá, depois dos quatro pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos, quatro pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos, quatro pontos altos aqui também. Agora, para cá, vamos ter uma diferença nos quadradinhos. Depois dos quatro pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. 15 quadradinhos, então aqui tivemos um quadradinho a mais, tá? 15 quadradinhos, e aqui eu fiz quatro pontos altos, mas vamos precisar de sete como no início, então vamos fazer aqui o aumento de final de carreira. Vou subir aqui com uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, vou laçar o meu fio e na minha quinta correntinha eu faço um ponto alto. Com o da virada já tenho dois pontos altos. Na próxima correntinha mais um ponto alto eu já tenho três e agora eu vou fechar o meu aumento. Venho aqui, ó, no pezinho, ó, no pezinho do ponto alto que eu subi as seis correntinhas. Introduzo aqui minha agulha e fecho com ponto baixíssimo. Venho aqui de ponta cabeça, vou fazer a minha caminhadinha com pontos baixíssimos até chegar lá no topo. Então venho aqui em todos os pontos, tá pessoal? Eu não pulo nenhum. Também não aperto muito ponto, tá, para não repuxar. Ponto por ponto. Sempre com ponto baixíssimo sem pular nenhum. Pronto, e agora aqui no último. Olha, levamos o nosso fio aqui para cima. Então agora vamos conferir o final da carreira 75. Então aqui eu fiquei também com sete pontos altos igual no início, sendo que três pontos altos foi o um aumento. Que acabamos de fazer. E agora a carreira 76. Na carreira 76, eu não tive aumento e nem diminuição. Subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17 quadradinhos, tá pessoal? 17 quadradinhos. Depois dos 17 quadradinhos, quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro quadradinhos e mais quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos, quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos, quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro quadradinho e aqui quatro pontos altos. Para cá, os meus quadradinhos. Fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 quadradinhos desse lado, tá? Pessoal, 16. Depois dos 16 quadradinhos, eu concluí a carreira 76 com quatro pontos altos no final, também sem aumento e sem diminuição. E agora, a carreira 77. Na carreira 77, eu não tive aumento e nem diminuição. Subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17 quadradinhos. 17 quadradinhos. Depois dos 17 quadradinhos, quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro quadradinhos. Quatro pontos altos novamente. Um, dois, três, quatro quadradinhos. Quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro quadradinhos. Quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro quadradinhos. Quatro pontos altos. Olha aí, pessoal. Depois dos quatro pontos altos, fiz aqui os meus quadradinhos do, do lado de cá. Que eu fiquei aqui, aqui acho que foi um a mais do que o lado de lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 quadradinhos do lado de cá, tá? 18 quadradinhos. E concluí a carreira 77 com quatro pontos altos aqui no final, igual no início, sem aumento e sem diminuição. E agora a carreira 78. A carreira 78 eu tenho um aumento de três pontos altos, então vou subir aqui com uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou laçar o meu fio. Venho aqui na minha quinta correntinha e faço um ponto alto. Com o ponto alto da virada já tenho dois. Venho na próxima correntinha, um ponto alto, já tenho três. E aqui está o meu aumento de três pontos altos. Vamos dar continuidade à pontuação. Aqui em cima do ponto alto da carreira anterior, eu faço um ponto alto, já tenho quatro. No próximo, mais um ponto alto, cinco. No próximo, um ponto alto, seis. E no próximo, meu último ponto alto, totalizando aqui sete pontos altos. Então, com o um aumento de três pontos altos, eu fiquei com sete pontos altos, tá? Esse foi o início da carreira 78. Vou fazer toda a pontuação e já retorno. A carreira 78, nós tivemos aqui o aumento, né? Que eu fiz junto com vocês, um aumento de três pontos altos. Então, totalizei aqui com o um aumento sete pontos altos. Depois dos sete pontos altos, fiz aqui os meus quadradinhos. Fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove quadradinhos do lado de cá, tá, pessoal? Dezenove quadradinhos. Depois dos 19 quadradinhos, eu fiz aqui quatro pontos altos, três quadradinhos, quatro pontos altos, um, dois, três, quatro quadradinhos e quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro quadradinhos, quatro pontos altos, um, dois, três quadradinhos e aqui quatro pontos altos. Agora vamos ver do lado de cá com quantos quadradinhos ficamos. Então, depois dos quatro pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito quadradinhos, tá pessoal? Dezoito quadradinhos. E aqui no final, eu fiz quatro pontos altos, mas aqui nós temos um aumento também. Temos um aumento de mais três pontos altos, vou subir aqui com seis correntinhas: uma, duas, três. Quatro, cinco, seis correntinhas. Vou laçar o meu fio. Venho na minha quinta correntinha e faço aqui um ponto alto. Com da virada, eu já tenho dois. Venho na minha próxima correntinha, faço mais um ponto alto, já tenho três. Então, aqui está o meu aumento. Agora, eu vou prender ele. Vou prender ele aqui, ó. No pezinho do ponto alto, onde subimos as seis correntinhas. Aqui, introduzo a minha agulha e faço aqui um ponto baixíssimo. Viro de ponta cabeça e vou fazer o meu. A minha caminhadinha com pontos baixíssimos até chegarmos lá no topo para dar início à próxima carreira. Então, aqui, ó, ponto por ponto, ó. Sem pular nenhum, tá, pessoal? Esse aqui do cantinho também, ele passa despercebido, mas a gente não pode pular ele. Aqui na lateral também. E aqui no meu último ponto. Pronto, todos com pontos baixíssimos. Cheguei aqui no topo. E agora a gente confere a carreira, né? O final dela. Então, aqui ó, meu trabalho já tá ficando grande, ele já tá escorregando. Então, aqui o final da carreira 78 foram de sete pontos altos com os três pontos altos de aumento que acabamos de fazer. E agora, pessoal, nós vamos para a carreira. Olha aí, já tá aparecendo o detalhe do meio. Vamos para a carreira 79. Na carreira 79 eu não tive aumento e nem diminuição. Subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte quadradinhos, tá, pessoal? Vinte quadradinhos. Quatro pontos altos. Três quadradinhos quatro pontos altos, três quadradinhos, quatro pontos altos aqui. Depois dos quatro pontos altos no meio, eu repito essa pontuação aqui, tá? Só os quadradinhos que não. Então depois dos quatro pontos altos, três quadradinhos, quatro pontos altos, três quadradinhos e quatro pontos altos. E agora os meus quadradinhos. Vamos contar do lado de cá. Depois dos quatro pontos altos, eu fiz aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21 pontos altos. Opa, pessoal, desculpa. 21 um quadradinhos, tá? 21 um quadradinhos. E concluí a minha carreira 79 com quatro pontos altos. Aqui no final, sem aumento e sem diminuição também. E agora carreira 80. A carreira 80 eu não tive aumento nem diminuição, subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 quadradinhos, tá pessoal? 22 quadradinhos. Depois dos vinte e dois quadradinhos, quatro pontos altos, dois quadradinhos, quatro pontos altos, três quadradinhos e quatro pontos altos. E aqui a repetição de três quadradinhos, quatro pontos altos, dois quadradinhos e quatro pontos altos. Aqui não é repetição, tá pessoal? Só até aqui. Aqui os quadradinhos a contagem é diferente. Então, aqui, depois dos quatro pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, deixa eu contar de novo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um quadradinhos do lado de cá, tá, pessoal? Vinte e um quadradinhos. E aqui no final, quatro pontos altos, aqui também sem aumento e sem diminuição. E agora a carreira 81. Na carreira 81, eu não tive aumento e nem diminuição. Subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, eu fiz aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 quadradinhos, tá pessoal? 16 quadradinhos. Depois dos 16 quadradinhos, sete pontos altos, um, dois, três, quatro quadradinhos, quatro pontos altos e dois quadradinhos, quatro pontos altos aqui novamente, dois quadradinhos. Aqui o meu meio, que foi de quatro pontos altos, depois dos quatro pontos altos, eu repeti aqui, dois quadradinhos. Quatro pontos altos, dois quadradinhos, quatro pontos altos novamente, um, dois, três, quatro quadradinhos e sete pontos altos. Agora aqui nós vamos contar quantos quadradinhos tivemos do lado de cá. Então, depois dos sete pontos altos aqui, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. 17 pontos. Desculpa, pessoal. 17 quadradinhos. Então, do lado de lá, nós tivemos 16, e do lado de cá, de cá, 17. E concluí a carreira 81 com quatro pontos altos aqui no final, também sem aumento e sem diminuição. E agora, a carreira 82. Na carreira 82, eu também não tive aumento e nem diminuição. Subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos depois dos quatro pontos altos eu fiz um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze quinze dezesseis dezessete dezoito dezenove quadradinhos dezenove quadradinhos tá pessoal depois dos dezenove quadradinhos sete pontos altos três quadradinhos depois dos três quadradinhos, quatro pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, dois quadradinhos, quatro pontos altos, dois quadradinhos, quatro pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, três quadradinhos e aqui sete pontos altos. E do lado de cá, vamos ver com quantos quadradinhos ficamos. Depois dos sete pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito quadradinhos do lado de cá, tá, pessoal? Dezoito. E concluí a carreira oitenta e dois com quatro pontos altos aqui no final, sem aumento e sem diminuição também. E agora, carreira 83. Na carreira 83, eu também não tive aumento e nem diminuição. Subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16 17, 18, 19, 20 quadradinhos. Vamos recontar para ver se é isso mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte quadradinhos, exatamente. Depois dos vinte quadradinhos, eu fiz aqui sete pontos altos, dois quadradinhos, quatro pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, um quadradinho... E quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos aqui do meio, eu fiz um quadradinho, quatro pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, dois quadradinhos e aqui sete pontos altos. E aqui vamos ver com quantos quadradinhos ficamos do lado de cá. Então, aqui depois dos sete pontos altos, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21 quadradinhos do lado de cá, tá, pessoal? 21. E, um, e do lado de lá, 20. E depois dos 21 quadradinhos, eu terminei minha carreira, 83, com quatro pontos altos aqui no final também sem aumento e sem diminuição. E agora a carreira 84 na carreira 84 eu também não tive aumento e nem diminuição. Subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos depois dos meus quatro quatro pontos altos, eu fiz aqui a minha sequência de quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21 22 e 23 quadradinhos tá pessoal olha aí ó deixa eu por aqui ó para vocês contarem 23 quadradinhos e depois dos 23 quadradinhos eu fiz aqui sete pontos altos um quadradinho quatro pontos altos dois quadradinhos quatro pontos altos aqui no meio depois dos quatro pontos altos do meio, eu fiz dois quadradinhos, quatro pontos altos, um quadradinho e sete pontos altos aqui. Depois dos sete pontos altos, nós tivemos a sequência de quadradinhos do lado de cá. Então vamos contar aqui. Então aqui, ó, depois dos sete pontos altos eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 quadradinhos do lado de cá, ok, pessoal? 22. E concluí minha carreira 84 com quatro pontos altos aqui no final, também sem aumento e sem diminuição. E agora a carreira 85.

Olhem aí, 26 quadradinhos. Depois dos vinte e seis quadradinhos, eu fiz aqui quatro pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, um quadradinho e quatro pontos altos. Minha pontuação do meio foi só essa. E depois dos quatro pontos altos, vamos ver quantos quadradinhos tivemos do lado de cá.

E agora a carreira 86. Então vamos lá para a carreira 86, mas antes de iniciar a carreira 86, eu quero dizer para vocês que às vezes vai ter um barulhinho aqui, tá, pessoal? Porque além do ventilador que está ligado, eu também estou com o computador aqui próximo, porque eu estou fazendo esse trabalho aqui olhando na tela do computador, tá, pessoal? Porque como eu já disse, né, eu, eu fiz eu, esse trabalho aqui, eu fiz através de duas fotos, de duas imagens. Então vamos lá. É, a carreira, deixa eu ver aqui, 86. Então, na carreira 86, eu não tive aumento nem diminuição, subi com três correntinhas e fiz aqui um total de quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis quadradinhos. Dezesseis quadradinhos. Depois dos 16 quadradinhos, eu fiz aqui uma sequência de 34 pontos altos. 34 pontos altos, tá pessoal? 34. Depois dos 34 pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, um quadradinho. E aqui é a minha repetição de 34 pontos altos. Olhem aí. E do lado de cá, ficou um pouquinho apertado aqui agora, mas vamos lá. Então depois dos 34 pontos altos aqui, eu fiz os meus quadradinhos do lado de cá. Fiquei com 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 quadradinhos, OK, pessoal? Do lado de cá, eu fiquei com 15 quadradinhos. E aqui no final da carreira 86 foram também quatro pontos altos sem aumento e sem diminuição. Olha, como está ficando lindo o meio do nosso trabalho. Esse meio aqui faz toda a diferença, e agora nós vamos para a carreira 87, a carreira 87. Eu não tive aumento nem né? diminuição. Subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos depois dos quatro pontos altos, fiz aqui

Depois dos 26 quadradinhos, eu fiz aqui, ó, um total de 16 pontos altos, 16 pontos altos. Depois dos 16 pontos altos, eu fiz aqui mais uma quantidade de quadradinhos. Vamos lá contar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 quadradinhos do lado de cá. 27. E, e aqui no final da carreira 87, eu concluí com quatro pontos altos aqui também, sem aumento e sem diminuição. E agora a carreira 88. Na carreira 88, eu também não tive aumento nem diminuição, subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três quadradinhos. Então, vamos lá contar de novo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, exatamente 23 quadradinhos, tá, pessoal? Depois dos 23 quadradinhos, eu fiz aqui 7 pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, um quadradinho. Quatro pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, um quadradinho e sete pontos altos aqui. Deixa eu mostrar bem para vocês, porque é uma pontuação picada para não pular nenhum ponto. Ok, pessoal? E aqui, os meus quadradinhos do lado de cá. Então, aqui, ó. Depois, deixa eu arrumar meu trabalho aqui para mostrar direitinho para vocês. Então, aqui, ó. Depois dos sete pontos altos, eu fiz aqui os meus quadradinhos, que foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22 quadradinhos do lado de cá. Tá vinte e dois quadradinhos do lado de cá, e o final da carreira 88 foi também de quatro quatro pontos altos sem aumento e sem diminuição, e agora a carreira 89, a carreira 89, eu também não tive aumento nem né, diminuição. Subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos depois dos quatro pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 quadradinhos, tá pessoal? 20 quadradinhos. Deixa eu levantar aqui para vocês contarem, ó. Depois dos 20 quadradinhos, eu fiz aqui sete pontos altos. Depois dos sete pontos altos, dois quadradinhos, quatro pontos altos. Um quadradinho, quatro pontos altos novamente, três quadradinhos aqui no meio, quatro pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos, dois quadradinhos e sete pontos altos aqui. Depois dos sete pontos altos, eu fiz os meus quadradinhos do lado de cá. Então vamos contar quantos eu fiz então aqui ó depois dos sete pontos altos eu fiz um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze quinze dezesseis dezessete dezoito dezenove vinte vinte e um quadradinhos tá pessoal vinte e um quadradinhos do lado de cá e o final da carreira oitenta foram também de quatro pontos altos no final sem aumento e sem diminuição. E agora a carreira 90. Na carreira 90, eu também não tive aumento nem diminuição. Eu subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, eu fiz os meus quadradinhos. Fiquei com 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 quadradinhos, tá pessoal? Olhem aí. Depois dos 19 quadradinhos, eu fiz aqui sete pontos altos. Um, dois, três, quatro quadradinhos. Quatro pontos altos. Um quadradinho, quatro pontos altos novamente. Aqui no meio, eu fiz três quadradinhos. E aqui quatro pontos altos, um quadradinho, quatro pontos altos novamente, um, dois, três, quatro quadradinhos e sete pontos altos. E para cá, os nossos quadradinhos. Vamos ver quantos, quantos quadradinhos eu tenho aqui. Então, depois dos sete pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 quadradinhos do lado de cá, tá pessoal? 18 quadradinhos. E concluí a carreira 90 com quatro pontos altos aqui no final. Ela terminou reta também, sem aumento e sem diminuição. E agora a carreira 91. A carreira 91 eu também não tive aumento nem diminuição, subi com três correntinhas e fiz aqui quatro pontos altos. Depois dos quatro pontos altos, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis quadradinhos, tá pessoal. Dezesseis quadradinhos. Depois dos dezesseis quadradinhos, eu fiz aqui sete pontos altos. Depois dos sete pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos quatro pontos altos um quadradinho quatro pontos altos aqui novamente o meio do trabalho fiquei com um dois três quatro cinco quadradinhos quatro pontos altos aqui um quadradinho quatro pontos altos um dois três quatro cinco quadradinhos sete pontos altos depois dos sete pontos altos os quadradinhos do lado de cá. vamos ver, vamos ver aqui com quantos quadradinhos ficamos desse lado, então depois dos sete pontos altos um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze quinze dezesseis dezessete quadradinhos desse lado, tá então e depois dos dezessete quadradinhos eu concluí a carreira noventa e um com quatro pontos altos. Aqui no final também sem aumento e sem diminuição. E no próximo vídeo, pessoal, que será o vídeo 5, eu volto com vocês com a carreira 92. Então, até o próximo vídeo, pessoal. Fiquem com Deus. Beijos. Tchau, tchau.